Se existem duas coisas nesse mundo que não faltam, são coisas surreais acontecendo a todo momento e câmeras espalhadas por toda a parte filmando essas situações. E eu convido você para assistir essa mega lista com as situações mais impensáveis já registradas por câmeras. Será que você já viu ou passou por alguma coisa assim pessoalmente? Vamos descobrir! Dito isso, bora pro vídeo. Meu nome é Rafael e você está no Universo Inexplicável. Todo mundo sabe que tem muita gente por aí que precisa de um hobby para manter a mente ocupada. Tipo, colecionar moedas. Mas esse cara aqui foi além e resolveu unir seu amor por aviação ao desejo de ter sempre um gramado muito bem aparado. Eu que não fico embaixo de um negócio desse, imagina se virar moda. Falando em invenções, lembra desse veículo do filme MIB? Então, esse cara aqui construiu um desses em casa. E enquanto alguns inventam coisas, outros procuram formas diferentes de destruir coisas. Como essa rapaziada, que fez um experimento para saber o efeito da queda de toneladas de água em cima de um carango velho. Agora um momento para admirar a habilidade desses bodinhos de escalar essa mureta inclinadaça aí. Como eles conseguem fazer isso assim de boa, como se não fosse nada? E partindo pro ramo esportivo da coisa, dá uma olhada no que esse mano conseguiu fazer. Cara, não é possível. Será que isso é real mesmo ou foi armado? Me conta a sua opinião aqui nos comentários que eu vou favoritar todas as respostas com aquele coraçãozinho maroto, combinado? E você já imaginou como é a visão de um piloto de avião durante um pouso debaixo de um baita temporal? Tenso demais, hein? Imagina o gelo na espinha. E seja no ar ou na estrada, tem lugares que exigem uma habilidade superior na condução. Dá uma olhada na doideira que é esse cruzamento na Índia. Agora pensa na pessoa mais sortuda que você já viu na vida. Pensou? Agora compara ela com esse garoto aqui. A galera chegou a fazer aquele ah de decepção antes da boleba voltar por conta, descendo pela corda tipo um Tarzan do colegial e caindo direto na cesta. Que coisa mais impossível! Em lugares muito frios, não é uma tarefa nada fácil remover a neve dos telhados depois de uma baita nevasca.
Mas esse pessoal aqui arranjou um jeito bem mais simples de fazer isso, usando ondas sonoras. Ou seja, os caras arrumaram umas caixas de som e começaram a berrar igual uns doidos. E o pior é que deu muito certo. Sério, eu não manjo nada de golfe, mas alguém pode, por favor, me explicar como isso é possível? Olha a curva que a boletinha faz em direção ao buraco! Um dia desses, eu vi um cachorro estiradão no meio da rua, e tudo indicava que ele tinha sido atropelado e o meliante tinha fugido do local. E fui eu lá tentar acudir o doguinho. E nisso chegou um cara que estava catando lata para ajudar também, e um terceiro já foi chegando, e foi aquela mobilização para ajudar o cachorro. Só que quando o doguinho percebeu aquele galerão chegando para cima dele, ele levantou na maior e meteu o pé para dentro de casa, como se nada tivesse acontecido. Ele não tinha sido atropelado nada, ele estava ali de boa, só dormindo. E eu contei toda essa história porque parece que isso está virando moda no meio doguístico. Dá uma olhada só nessa outra situação que foi filmada. Esse doguinho foi encontrado se arrastando pela rua, e quando um pessoal se mobilizou para acudir o canino, o malandro saiu andando de boas, e os moradores locais contaram que ele faz isso mesmo, mas que não tem nenhum problema, e tem até dono. Olha que esses doguinhos estão ficando muito olho junto, hein? Mas mó vacilo dos donos deixar os bichos soltos assim, pô, mó perigo desnecessário, né? Nessa vida tem jeito pra quase tudo, e esse amigo aqui manja muito das gambiarras. Olha só o improviso na chuva. Agora quer ver um negócio cavernoso? Dá uma olhada nesse boneco de neve com duas baitas bilhas azuis. Repara só como parece que ele está acompanhando a câmera com os olhos. Você também teve essa impressão que o bicho está movendo os olhos? Ou é a doideira minha? Me diz aqui nos comentários que eu também vou favoritar todas as respostas. Acho que alguém preferiu economizar o dinheiro do mecânico e instalou as paletas sozinho. Se chover só de um lado, tá bom, né? O problema é se chover normal mesmo. Esse cara conseguiu provar que muita coisa que aparentemente parece ser meio chato pode ficar incrível feito do jeito certo. Olha só o naipe dessas bolhas de sabão. E antes de partir para nossa última filmagem de hoje, eu quero pedir rapidamente a você que não se esqueça de deixar aquele like maroto aqui embaixo e compartilhar esse vídeo com seus amigos para todo mundo ficar conhecendo essas filmagens. E se você caiu de paraquedas aqui no canal e está gostando, eu te convido a se inscrever e ativar as notificações para receber mais listas como essa. Muito obrigado e vamos em frente! Ter câmeras espalhadas para tudo quanto é canto e nas mãos de quase todo mundo, muitas vezes é uma ótima coisa, já que o que não faltam são filmagens surreais por aí para a gente degustar aqui no canal. Só que nem tudo são flores. E nas mãos erradas, uma câmera pode ser um verdadeiro problema. Como no caso dessa influencer digital, que foi seguida e filmada várias e várias vezes por um meliante que vivia atrás dela. E olha, ela nem conhecia o cara. E depois de denunciar o homem, ela resolveu fazer essas filmagens simulando as situações que costumavam acontecer com ela, para alertar outras pessoas sobre esse problema que infelizmente acontece e muito por aí. E aí pessoal, o que acharam do nosso vídeo de hoje? E de qual dessas filmagens você gostou mais? Me conta aqui nos comentários. E eu gostaria de convidar você a continuar assistindo o Universo Inexplicável, vendo alguns dos últimos vídeos que saíram aqui no canal e estão aparecendo na sua tela nesse exato momento. Com isso você me ajuda demais. Muito obrigado por esse apoio. E família Inexplicável, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Muito obrigado por assistir até o final. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.